Olha o Mengão, jogada começou com o René, lançamento bom pro ataque, vem Gerson, dominou, passou pelo primeiro, rolou, invasão da grande área, Pedro ajeitou de direita, bateu, é gol! Gol! É do time da massa! E é dele! Tá voando alto, bravo, tem nome! Pedro, hoje tem gol do Pedro, que jogadão do Coringa, Gerson pela canhota, rolou pro Pedro, invadiu de direita, mandou um foguete rasteiro no fundo do gol, Mengão 1, Barcelona 0, de volta ao caminho do tri, Mengão na frente em Guayaquil, Túlio Rodrigues aos 5. Aqui todos empoderados, Israel Oliveira também, tamo junto, um salve e não esqueça de se inscrever, ativar a notificação e deixar aquele like, né, boladão aí, e vamos comentando no chat, daqui a pouco te volto. É isso, galera, vem Mengão novamente, bola na grande área, olha o tiro do Arrascaeta pro gol de direita, gol do time da massa, é tudo nosso na Copa Libertadores da América. Respeita o atual campeão, respeita o bicampeão, de volta ao caminho do tri, para desespero dos rivais, Arrascaeta, o brabo tem nome, o uruguaio no cruzamento do Everton, faixa de ouro Ribeiro, de perna direita, o Pedro lutou, o Ribeiro cruzou, o Arrasca matou no peito, tirou do zagueiro e bota a bola no ângulo central do goleiro, que golaço do Flamengo, aos 26, Túlio, Mengão 2, Barcelona 0.